Fala, galerinha desses dogs aqui, ó. Fazendo alimentação aí pros dogs. Senta, meu. Não, quietinha. Senta. Psst. Senta. Não, senta primeiro. Senta primeiro, senta. Ó. Ele liga, galera. O dog já fica esperto. Ó, fiz um ovo aí pra eles. Pera, volta. Pera. Fica sentada, meu. Pega. Ó, o dog já foi logo ali na mexidinha aí que eu botei embaixo. Agora vamos fazer ali pros outros. Fechar aqui o canil. Chamel ali presa, vem, Bela. Agora da Belinha Tove. Todos estão aí com sua alimentação. Eles estão de jejum para dar uma emagrecida. A Mel não. Ó, galerinha, se for o vídeo, se inscreva no canal. Ative as notificações, deixa o like. E é nóis.